Fala galera, bom dia para todos, boa tarde, boa noite, não sei que hora vocês vão ver esse vídeo. Olha só, vamos conhecer aqui um pouco da Avenida Beira-Mar, né? Mais uma vez aqui na orla da Avenida Beira-Mar, tem o nome aqui Beira-Mar de Todos, né? Dando início aqui ao lado aqui da Praça Bizão, da Praia do Mucuripe, e vamos dar uma pedalada até a Ponte dos Ingleses, a Praia dos Croches e a Praia lá do Baixapau, que é a Praia do Havaizinho, beleza? Praia do Baixapau, que é do Havaizinho, que fica ali ao lado da Ponte Velha. Vamos até lá, galera. Eu vou dar alguns cortes, né, para não ficar muito grande, porque senão fica muito grandão o vídeo, né? E desde já aí agradecendo a todos, aquele abraço para todos, né? Desde já aí meu muitíssimo obrigado a galera que acompanha o canal Valda XRE, polícia sempre aqui dando aquele apoio. Valda XRE disponibiliza aí dos vídeos mostrando aí o nosso Ceará, viu? Pelo mundo afora aí, principalmente o nosso Ceará, viu? É isso aí, galera. E aqueles quem puder aí tá ajudando, tô começando a juntando dinheiro aqui para comprar aquela sonhada câmera GoPro, viu? Aquela sonhada câmera GoPro, que custa em média de uns 2.000 e pouco, viu? Ela é original mesmo, a boa, né? Tem uma similazinha, mas eu acho que não é bem adequado não, né? Vocês merecem coisa melhor, né? Um áudio, um vídeo, uma imagem, tudo de bom. É isso aí, aqueles quem puder ajudar, né? Fazendo aí apenas o Pix de R$1, olha só, 85996568336. É isso aí, galera. Vamos dar uma pedalada um pouco mais. Na frente eu continuo. Olha só, galera, que paisagem espetacular, né? Muito bacana, viu? Galera, aqui é um espaço que é sempre tem evento, viu? Às vezes tem evento público aqui, alguma coisa, sempre acontece aqui, ó. Com essa linda paisagem, que maravilha, hein? É isso aí. Aquele abraço aí para meu amigo Aloysio, motociclista, trabalha ali nas docas, viu? Paisagem espetacular, né? Show, Botiquinho Cachucha, aquele abraço, Francisco Alves, Wagner Morgado, aquele abraço para todos aqueles que têm vontade de estar aqui no nosso Ceará, viu? Mas ao mesmo tempo, né, eles estão presentes, né, através aí dos vídeos Valda XRE mostrando aí o nosso Ceará. Olha só, vamos dar mais uma caminhadazinha até lá na frente. Olha só, galera, aqui, essa área aqui já é a Praia do Náutico, né? Praia do Mireles, Praia do Náutico. Olha só, tem a visão aí espetacular também, ó, que você consegue ver a praia quase toda, né? Olha só, quando a maré seca, fica assim, ó, aquelas piscinazinhas bem naturais, ó, muito bacana, viu, galera? Aquele alô aí para Camila, Nova Russos, Nova York, entendeu? Galera aí de Nova York, galera de Rondônia, aquele alô aí para todos, galera de Rondônia, Vigia, aquele alô para a galera de Manaus, Belém, é isso aí, galera, show de bola, viu, nosso Ceará. E vamos mostrar um pouco mais até lá na frente, viu? De tardezinha aqui é muita gente passeando, pedalando, fazendo pulpe, né? Andando com seus pets. E é show, ó. O clima aqui é esse, ó. Muito lindo. É isso aí, galera. Aqui, ó, você tem aqui umas quadras, quadra de vôlei, de tudo, para você vir usufruir aqui, né? Ó. Público, show de bola. Olha só que bacana. A galera aí que estão de férias, a galera que só entra no trabalho a parte da tarde, né? Dá tempo vir aqui, curtir aqui um pouco da Avenida Beira-Mar, né? Ó. É isso aí, galera. É bacana demais, viu? Nosso Ceará, muito show. E aqui, galera, ao lado direito, tinha a barraca, né? A barraca dos humoristas. Olha só, galera, aqui é o Jardim Japonês, viu?
O Jardim Japonês é uma área também turista aqui que você pode vir conhecer. Muito bacana. Lá dentro tem muita opção de foto, né? Uma área bem arborizada, com bastante banco para você sentar, conversar. E é isso aí, ó. Né? Aí, galera, ali, ó, tem a casa de show dos humoristas, do qual tiro lepa, todos os comediantes cearenses aí, viu? Participava aqui, ó. Muito bacana, viu? Muito show mesmo. Aqui na Avenida Beira Mar, nosso Ceará é belíssimo. E aqueles que puder ajudar aí o canal, Valdar XRE, é só fazer o Pix aí, 85996568336. A partir de R$1 aí você já consegue estar ajudando aí o canal. Vou juntar dinheiro aí para comprar aquela câmera GoPro, viu? É, atualmente eu filmo pelo celular, né, galera? Porque não tenho condições ainda de comprar uma câmera boa, beleza? E a câmera GoPro, galera, é ideal pra mim, porque eu tô no celular, mas eu fico com o celular muito exposto, entendeu? Tanto quando eu tô de bicicleta, como quando eu tô na moto, entendeu? O celular fica todo exposto, é um pouco maior, né? Fica bem exposto, como acho que você já deve ter visto do jeito que eu filmo, né? Na frente, no capacete, na queixeira, eu adaptei uma pecinha aí. E fica muito exposto, né, galera? Do qual o celular que eu uso particular, né? Tem meus dados, tem tudo, né? E aí é bem bacana eu fazer os vídeos numa GoPro, numa câmera, até mesmo uma similar, pra mim poder fazer os vídeos nela e usar o telefone pra gerenciar o canal, né? Porque o meu telefone, no momento, eu uso pra gerenciar canal, fazer vídeo, fazer tudo, né? E aí fica bacana. E aqui é assim, ó, para aqueles que correm aí de manhã, né? Tem aí aqueles que dá aquela carreirinha, né? Tem ali já aquele abacaxizinho, né, fatiado. Aqui a gente ainda vê muito ainda, ó, gente dormindo até mais tarde, né? E é assim, galera. É bem complicado, viu? Olha só, galera, essa área aqui, para quem já viu aqui antigamente, era muitas barracas, viu? Muitas barracas mesmo desse lado aqui, ó. Bastante barraca movimentada, aquela coisa medonha. Aí tiveram a ideia aí, né, a prefeitura, ó, a limpar aí, fizeram a limpa, deixaram só os coqueirais aí, tudo, pé de tudo. Para aquelas famílias que gostam de vir, ó, fazer aquele piqueniquezinho, vir para a praia, tragar aí seus lanches e tudo. Depois eles dão uma limpadinha, né, para não deixar aí a bagunça. Tipo assim, ó, aqueles pessoal ali, ó, sentado ali e tal, na sombrinha, conversando. E é bem bacana, né, galera? Porque antigamente aqui era um balseiro medonho, de uma ponta a outra aqui, tudo era barraca de praia, né? Tudo barraca de praia e aquela coisa medonha e tal. E é complicado, né? Mas é isso aí, galera. Olha só, homenagem aí ao mirante. Vou ler aqui, galera. Vou deixar aqui para vocês ler, porque a minha leitura não é muito boa, não. Olha só. É isso aí, galera. Espero que tenha pra ler, viu? Homenagem aí, ó. Bem bacana. Tratou ali fazendo a parte da limpeza, né? É os cocos, essas coisas que o pessoal vão deixando. E ele vai lá pra manter aí a Avenida Beira Mar limpa, né? Muito bacana, viu? E é assim, galera. Sempre animadão, viu? Avenida Beira Mar, muito bacana. Muito show, viu? Olha só.
Ali já tem a Avenida Beira Mar, ganhou ali a pista de skate, né? Que antigamente não tinha. Olha só, galera, aqui é uma área destinada para os pets, né? É isso aí, assim como tem as opções aí da galera bater foto, também tem um espaço dos pets, viu? É bem bacana. Olha só. Conseguiu tirar foto dele ali não, né? Oi? Já tiraram foto ali? Do cachorro? Sim. Não. Ali é para pet, é exclusivo para os cachorros ali, ó. Só colocar ele no meio. Se ele conseguisse, ele ficasse tipo com as patas lá, né? Aí ficava show as fotos. É, é, mas ele só quer. Não é colaborador, não. É, ele só gosta assim de estar deitado. É, ele não é muito colaborador, não. É, Valda XRE mostrando o nosso Ceará. É isso aí, galera. Aqui, olha só, Fortaleza, que na Praia do Náutico ganhou aqui a pista de skate, viu? Muito bacana aqui, ó. Pista de skate. Eu até poderia me aventurar aqui fazendo algumas manobras de bicicleta, mas não consigo, viu, galera? Eu vou deixar aí pros amantes aí, pros que sabem, viu? É complicado aqui, ó. É muito bacana, galera. Geralmente aqui, dia de sábado e domingo, pela manhã, é super lotado, viu? Né? Muita gente não trabalha, né? Sábado e tal, e aí fica aí. Aquela animação toda aqui, viu? O spot aqui, visão de cima. Um pouco aqui da vista do alto. Né? Ideal aí pra galera treinar aí. Fazer aí algumas manobras, né? Olha só. Praia do Náutico. Como eu tava falando, galera, essa parte ali, ó, vindo até aqui, era cheio de barracas, viu? Cheio de barracas. E aquela barraca ali, eu acho que ela foi beneficiada, né? Foi. Vai ter aí em breve. Eu acho que vão fazer uma barraquinha bem bonitinha aí, viu? Quiosquezinho bacana aí. Aqui na Praia do Náutico, o espigão ali, ó. Bem bacana já. E esse vídeo eu vou até a Ponte dos Ingleses, né? Passando ali pelo Estoril. Ponte dos Ingleses e a Praia do Havaizinho, né? Até a Ponte Velha, mostrar um pouco pra vocês, beleza? Um pouco da nossas praias aqui da Avenida Beira-Mar. E aquele alô para todos. É isso aí, galera. Olha só. Que bacana, né? Que vista massa. É isso aí. Eu acho que a partir da outra semana vai ter vídeos novos aí, viu? Da outra semana vai ter vídeos novos. É, incluindo as praias de Frecheiras, praia de Mundaú, praia de Quatro Coqueiros, praia do Guajiru, entendeu? Vou tentar aí fazer uns vídeos bacanas, né? Pra divulgar mais o nosso Ceará e se expandir aí o Ceará, né? Eu já falei isso, eu não gosto muito de mostrar vídeos repetidos, né? Eu acho que, como eu não gosto, eu acho que muita gente também não acha legal, né? Quando eu postar um vídeo lá, ser as mesmas coisas, ser a mesma paisagem que a pessoa já viu, né? É, eu acho bem bacana, mas se Deus quiser, quando eu tiver aí bastante, já ajuda aí, é que eu vou se expandir aí pelo mundo todo, viu? Pelo Ceará, em todo canto. É só dar o toque, é só falar aí, ah, eu quero conhecer cidade tal, e eu vou bater lá, viu? Ali são as feirinhas da Beira-Mar, né? Aqui os quiosques, ó, Nova Beira-Mar, não tinha isso, né? Foi toda requalificada. E é isso aí. Vou dar uma caminhada até ali para mostrar lá daquela e ali lá para ver, viu? Vindo de lá para cá. Olha só, galera. Que caso feio, viu? Olha só. Isso aqui estraga a imagem do nossas praias, né? Principalmente aqui da Praia do Náutico. Esse lado aqui sempre é assim, ó. O gari aí tá tendo fazer a limpeza. Tem bastante coisa aí, viu? Pra limpar, ó.
Muita sujeira, viu? Aí o lado mais adequado, o lado mais adequado para o banho é esse lado aqui, do outro lado. Olha só. Olha só a diferença. Olha a diferença. Esse lado aqui é o lado mais adequado para o banho, viu? Bem bacana mesmo. É isso aí, galera. Eu falei que eu ia até ali, mas eu acho que não tem necessidade, não. Eu vou continuar a pedalada, mostrar um pouco mais lá daquela outra ponte, que já é a ponte da praia de Iracema, né? A famosa Praia dos Crouxas, até a Ponte Velha, beleza? Que é assim, galera, ó, beira-mar. O cara cuidando aí do jardim, ó, pra em breve isso aí vai estar tudo crescido, né? Aí é só grama ou é só planta mesmo? É grama, né? É planta? Ah, é isso aí, realmente aqui ainda a gente ainda vê ainda esses casos assim, ó. Mas aqui em breve vai estar show, viu? Essa plantação aí, fazer aquela sombra, né? Aqui ao lado da praia de Iracema, ó. Olha só. Praia do Náutico ainda, né? Praia Mireles. E aqui são os quiosques ali na frente, tudo são as feirinhas, né? Tudo são as feirinhas. E elas funcionam aí a partir das 4 da tarde. Já tem loja aberta, viu? Já tem quiosque aberto. Olha só. E o clima é esse, muito lindo. Por esse lado aqui. Olha só as feirinhas aí, ó. A partir das 4 horas, 5 horas já estão tudo bombando aí, viu? Aí você encontra de tudo aí. Mais uma vez, aquele alô para todos os inscritos que acompanham o canal Valda XRE. Esse aqui é o de paraquedas. Se inscreva no canal, dê aquele like, compartilha. E tamo junto, né? E tacle o dedo aí, né? Que é no dedinho pra cima, que é o conhecido like, né? O YouTube entender que a galera tá interagindo, gostando do canal, viu? E tamo junto, conhecendo aí o nosso Ceará. Tem som ali, deixa eu parar aquele...